Salve galera, Douglas Palutinara com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer aqui para vocês, mano, um esquema básico, simples aqui, mas que vai fazer. Toda a diferença para você tá é, economizando mais armas aqui nesse evento, aqui, né, galera? Da central, certo? O bug aqui, galera, ele vai consistir na parte ali do mineiro, tá? O mineiro boss, certo? Aqui neste local, galera, o que você vai fazer? A gente limpa todo, né? Que ele né, tá limpando aqui todo, aqui mata os zumbis, beleza? E na hora do boss, a gente faz a, a, o auto-save, tá? Então, pode ver que eu já matei os zumbis tudo aqui. Quando chegar aqui, você salva o jogo. Tá, como que salva o jogo? Sai do, do mapa, entra no mapa de novo, né, tira aí todas as mensagens aí para contar que você salvou aqui os itens, deixa os containers, tá é, Pois o boss, ele tem chance de vir em, em um desses três é, containers aqui Esse, ou esse aqui, ou lá de cima, né galera? Beleza? E é o seguinte, vamos abrir ele aqui que eu vou explicar pra vocês, ó Ó, vê o açougueiro, tá vendo, galera? O açougueiro, ele tem 2.500 de vida, tá, galera? Deixa eu contravar ele aqui, ó. Deixa eu ver se ele travou. Travou, ele tem 2.500 de vida. Assim, sendo muito mais fácil da gente poder estar tá fazendo a eliminação dele, tá, galera? Ó, essas estratégias aqui, elas vão ser muito úteis, caso aquele outro bug lá for corrigido, né? Beleza, galera? Ó, então o que, que a gente vai fazer? É, se no caso vier um mineiro, ele tem 3k de vida, a defesa é muito forte dele, tá, galera? Pra você não gastar muitos itens e tudo mais aí, você vai colar pasta, tá? É só colar pasta, mano. Vamos fechar o jogo aqui completamente agora. E vamos fazer a colagem de pasta, tá, mano? O grande Luan que mandou um salve ali, eu tinha gravado até o vídeo. É. Eu, eu, eu fui ver aqui, eu tinha explicado. Pra abrir baú, né? Lá na mata de pinheiros e tudo mais. Só que nem precisa abrir baú, não. É só colar pasta, só, tá, galera? Grande salve aí pro Luan, que mandou aí pra, pra gente aí, na Luan? Falou, mano, só cola pasta. <laughs> que vai, vai de boa, né? trux Gastar energia aí, né, mano? Não dá, né, cadra? <laughs> E, e o bug da caixa lá também do assentamento parece que nem, tá, nem, nem precisa mais estar tá abrindo baú, é só colando pasta. O, os bugs parece que estão ficando mais fáceis, tá, mano? É, já carregou o mapa aqui, eu ia até fazer o um corte aqui do do, do do mapa, né? Certo, galera, faz, é, entrei aqui no mapa de novo. Agora vamos lá no, no container, tá? Verificar se o boss é, ele veio o mesmo ou se ele veio o mineiro agora, tá? Beleza, ó, vamos abrir aqui. Ó, então agora veio o mineiro, tá, galera? Beleza? Então, desta forma aí, a gente consegue estar tá mudando o boss. Pode ver que ele tem 3k de vida, a defesa dele é muito pesada, tá? É, você vai gastar muitos recursos aqui pra tá matando o mineiro e ele vai dropar o mesmo item do açougueiro, que é a chave que a gente precisa aí, né, galera? Beleza? Então um vídeo bem rapidinho aqui mostrando pra vocês essa novidade aí. Mano, considere deixar o likezão pra fortalecer, tá, mano? Deixa o um comentário aí também no vídeo que é bem legal. Eu respondo aí e fortalece o canal. Você deixando o um comentário aí no vídeo, tá bom? Beleza? Mais um salve aí para o Luan, hein, mano. Beleza? Ó, nem precisa. Cola... É só colando pasta mesmo, tá, mano? Atualizando aí, muito bom. Ainda bem que você me avisou, né, mano? Beleza, já tinha mandado antes, né? Eu fui avisar a live, tá vendo? Ele assistiu a live lá e falou, mano, não precisa não, pô, você não entendeu? Só colando pasta já funciona. Muito bom, tá, galera? Se tiver alguma dúvida aí, deixe nos comentários que a gente responde, beleza? Um grande abraço e fui! Valeu!